Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amém. Vamos celebrar junto este momento. Let us celebrate this moment together. O amor de Deus, the love of God, presente na Santa Eucaristia, present in the Holy Eucharist, recordando todos os méritos que Cristo gerou em sua vida, morte e ressurreição, remembering all the merits that Christ gave in his death, life and resurrection, recordando seus ensinamentos, remembering his teachings, tendo presente toda a instrução que hoje ele depositou no nosso interior, having present all the instruction that he imprinted within us, vamos fazer a nossa oferta, let us make our offering, diante do Senhor, before the Lord, para que através de cada uma de nossas vidas ele possa manifestar o seu plano, so that he may manifest his plan through each one of our lives. Que a vontade de Deus se cumpra dentro de cada coração. May the will of God be fulfilled within each heart. E vamos nos aproximando em consciência. And let us approach in consciousness, e de todo o coração, and wholeheartedly, dessa fonte infinita de misericórdia, to this infinite source of mercy, que derrama Jesus, which Jesus pours out, através do seu coração, through his heart, esse coração transpassado, this heart that was trespassed, por todas as faltas, that was pierced by all faults, por toda energia que não corresponda à vontade maior pela escolha dos corações na ignorância e na cegueira, by every energy that does not correspond to high love because of all the actions, pedimos que a luz eucarística possa trazer luz aos espaços mais necessitados. Let us ask the Eucharistic light to bring light to all those places that need it the most. E possa trazer consolo aos nossos corações. And bring comfort to our hearts. Fazemos nosso ato de contrição diante de Cristo. We make our act of contrition before Christ. Reconhecendo toda e qualquer falta. Recognizing every and any fault. Depositando em seu coração. Placing within his heart. E recordando que a vontade de Cristo é que sejamos liberados. And remembering that the will of Christ is for us to be liberated. Que possamos viver essa dignidade espiritual. For us to live the spiritual worthiness. De filhos de Deus. Of children of God. Em que vivem em unidade na sua divina abundância. Who live in unity in his divine abundance. Recordamos então naquela santa noite quando Cristo Jesus, we thus remember that holy night in which Christ Jesus, unido aos seus apóstolos, united to his apostles, elevou o pão, he raised the bread, a Deus, to God, agradecendo pelo sacrifício que viveria por cada um de nós, giving thanks for the sacrifice that he would live for each one of us. O Pai Eterno enviou os seus anjos, the Eternal Father sent his angels, que transubstanciaram este simples elemento, who transubstantiated that simple element, no corpo precioso de Cristo, into the precious body of Christ. E logo nosso Senhor o partiu, and then our Lord broke it, e o entregou aos seus, and he gave it to his, dizendo, by saying, tomem e comam todos dele, take and eat all of you of it, porque este é o meu corpo que será entregue por todos vós, for this is my body that will be given to all of you, pela remissão de todas as faltas, pelo perdão dos pecados, for the remission of all faults and the forgiveness of sins.
Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Amém. We praise you, Lord, and we bless you. Amen. Reverenciamos o corpo de Cristo no altar. We bow down in reverence before the body of Christ in the altar. Logo nosso Senhor tomou o santo cálice entre suas mãos. Then our Lord took the holy chalice in his hands. O elevou ao Pai, agradecendo. He raised it to the Father by giving thanks. E seus santos anjos transubstanciaram o vinho no precioso sangue de Jesus. And his holy angels transubstantiated the wine into the precious blood of Jesus. E logo nosso Mestre o entregou aos seus, dizendo. And then our Master gave it to his by saying. Tomem e bebam todos dele. Take and drink all of you of it. Porque este é o meu sangue. For this is my blood. O sangue da nova e eterna aliança entre Deus e suas criaturas. The blood of the new and eternal covenant between God and his creatures. Façam isso em minha memória até o meu retorno a este mundo. Do this in remembrance of me until my return to this world. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Louvamos-te, Senhor, e bendizemos-te. Amém. We praise you, Lord, and we bless you. Amen. Reverenciamos juntos. We bow down in reverence together. Eis aqui o corpo e o sangue de Cristo, Cordeiro de Deus, que tira os pecados do mundo. Behold the body and the blood of Christ, Lamb of God who takes away the sins of the world. Vamos deixar que esse mistério penetre as capas mais profundas da condição humana. Let us allow this to enter the darkest, the most profound layers. Fazendo nossa oferta através do Pai Nosso em arameu. Making our offering through praying the Lord's Prayer in Aramaic. Abvum devashmaya nedkareshmo teite malkuta nehuei seviana aikana devashmaya afbaarha havlan lachman desunkanan yachmana washpoklan haubein wachtachin. Ai canada venan, shoachen ol hayaben, uela tahlan letnesiuna, ela pasam in bisha, metulle lahe malkuta, uache la watesvota, lahlam almin, amen. Que a paz e a misericórdia de nosso Senhor desça sobre a terra, especialmente sobre todos os lugares e corações que vivem os conflitos destes tempos. May the peace and the mercy of our Lord descend to earth, especially in those places and hearts that live in conflict. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Amém. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and I shall be healed. E humildemente
sabendo como nosso Senhor escuta cada uma de nossas súplicas e acompanha nossos passos. And humbly knowing how our Lord accompanies each one of our supplications and follows each one of our steps. Sentimos como o seu amor vai penetrando o mais profundo do nosso ser. We feel how his love enters the depths of our beings. Através de cada uma de nossas intenções, alcança este planeta. And through each of our intentions, he can reach this planet. Vamos anunciar a comunhão espiritual entre as almas que acompanham o nosso Senhor neste momento. Let us announce the spiritual communion for the souls that accompany our Lord at this moment. Ofertar juntos a paz que Cristo nos traz, vamos entregar a cada um de nossos irmãos como uma oferta de unidade, de fraternidade. Let us offer the peace that Christ brings us, let us share it among ourselves as a sign of fraternity and unity. Para reparar toda a desunião, to repair any lack of union, que vive este planeta. That this planet goes through. A paz de Cristo. The peace of Christ. Paz de Cristo. E vamos nos recolher. Let us withdraw. Neste amor. In this love. E nessa vontade interna de poder cumprir com essa vontade maior. And in this, in the will of being able to fulfill this higher will. Deixando que as palavras de nosso Senhor, allowing the words of our Lord, possa ir transformando a nossa vida. To transform our lives. E poder dar frutos de amor. And bear fruits of love. De paz e de misericórdia. Of peace and mercy. Assim, in this way, vamos reparando este coração transpassado de Cristo. We will repair the pierced heart of Christ. E poder juntos, and be able to construir essa vida fraterna.
to build this fraternal life together. Gratidão a todos. Thank you all. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amém.